plena rua de Caminho Prado e vamos entrar no Largo da Igreja. Estamos a passar em frente da igreja e vamos virar à esquerda. Em frente temos a Rua do Banho. E agora à esquerda temos a Rua da Ermida. Esta rua, primitivamente, tinha o nome de Caminho de Miranda, depois acabou por ficar com o nome de Rua da Ermida, em sindinês nós dizemos Rua da Ermida, porque em frente, como estão já a ver, está a capela do cemitério.